Galera, agora de tarde, né? Resolvi fazer a fogueirinha, né, galera? De Santo Antônio. Né? Fogueira. Tô ajeitando esses pauzinhos aqui, galera. Já tinha tirado faz dia já, ó. Tá reservando isso já pra fogueira já. Galera, já tô tirando aqui os gravetos, né? Pra quando eu for acender a fogueirinha, né? Tá o gravetinho no jeito. Eu boto aqui debaixo. Eu vou acender. Aí é 3 fogueiras, galera. É 3 fogueiras. Essa daqui de São Antônio, outra de São José e outra de São Pedro. Toda sexta-feira. Quero ver se eu faço todas as 3, né? Aqui era a gaiadinha no pé de pau que tinha que eu cortei. Aí eu já guardei já para essas fogueiras já. Aí tá boiando tamanho a fogueira, não tá? Não quero ser grandona não, né, galera? O importante é fazendo.